A gente vai tentar ganhar aquela luva absurdamente absurda. Se der red, deu red, acontece. Vai ser 20 tiros de 100 dólar aqui. Fé, mano. Bora, guys. 20 tiros de 1% é chance, velho. Tem como, tem como. 20 tiros é muita coisa. Ai, pagou. Porra! Vamos, guys! Nossa, estouramos no norte. Compre e venda skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. E o sorteio especial do vídeo de hoje é o Sr. Daryl Sangrento Caveirinha, os profissionais. Se você quiser ganhar esse agente de mais de 300 reais, é só você deixar o like nesse vídeo, se inscrever no canal, assistir o vídeo e comentar algo relacionado ao conteúdo. Então comenta, deixa o like, se inscreve no canal. Vai pro vídeo? Vamos fazer um acordo aqui, chat. A gente vai tentar ganhar aquela luva absurdamente absurda. Porém, a gente não vai vender a Alp Gangner pra tentar ganhar ela. Se der red, deu red. Acontece. Então vamos lá. Já ganhei todas as facas Doppler pro sorteio mensal do mês que vem. Por falar em Alp Gangner, no mês que vem é uma Alp Gangner. O desse mês são 130 mil reais em skins. Pra quem depositar no csgo.net usando cupom Profit, e é claro, dá 30% de bônus no seu depósito. Apareceu uma tal de luva Superconductor aqui, que é mais cara que Pandora, my friend. E a gente ficou atiçado pra ganhar ela. Vai ser 20 tiros de 100 dólar aqui. Fé, mano. É. Tem chance. Bora, guys. 20 tiros de 1% é chance, velho. Tem como, tem como. 20 tiros é muita coisa. Ai, pagou. Pagou, pagou, pagou! Porra! Vamos, guys! Nossa, estouramos no norte! Estouramos no norte! Só agradece, my friend. Probably Fair 998. Nem precisava do 1% cheio. Ganhamos a luva Superconductor de 6.106 dólares. Já estou sacando nesse exato momento 35 mil reais. Essa luva aqui no Pix é 25 mil, um bagulho assim, né? 26 mil no Pix. 26 mil mais 35%. 35 mil. A gente tá pegando ela aqui no CSGO.net pelo valor mais ou menos do que ela seria vendida na Steam. Mano, eu só vou chegar aceitando. Eu não quero saber de float, eu não quero saber de nada. Luva Superconductor Minimal Wear tá na conta. CSGO.net, cupom Profit, 30% de bônus no seu depósito. Deixa eu ver um negocinho aqui. A gente tem sorteio diário. Ah, esse mês a gente já tem sorteio diário garantido até o dia 30, até o dia 2 do mês que vem. Mano, já deixa eu aproveitar e vou tentar ganhar mais alguma coisinha aqui de sorteio diário pra vocês. O que vocês querem aqui de sorteio diário, meus lindos? Pode escolher o que vocês quiserem, que hoje tá podendo. Mano, vou pegar um Skeleton Slaughter. Eu acho essa faca incrível, velho. Dois. Já foi duas tentativas e não pagou. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Nossa, mas nós pegou um timing incrível dessa luva também, hein? E olha só, se tivesse sido aqui a luva... 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A gente já teria praticamente ripado. Se não tivesse pago a luva naquele provérbio ali, a gente já teria ripado o saldo. Ah, irmão, aqui eu só quero que pague a Skeleton. Eu não tô nem pedindo pra pagar rápido, não. Pode pagar a hora que quiser, né? Mostra a luva em game, Saulinho. Eu vou mostrar, eu vou mostrar. Beleza.
Beleza, beleza, tá ótimo, irmão. Gastamos mais do que o valor da faca, se pá. Tá maravilhoso. Deixa eu já fazer o seguinte, já vou escolher duas skins aqui pra sortear nesse vídeo e no próximo. A gente chegou a Skeleton de vocês. Foi testado em campo. Ela é lá do dia 3 do 11. Quanto que ela vale? Só tem uma aqui por R$7.195. Acredito eu que tá errado, né? A encomenda dela é R$4.781. Acredito eu que preço de encomenda é mais ou menos 10%, né? Abaixo do preço dela. Então, acredito em uns 5.200, 5.300. Vamos escolher dois itens aqui. Um pro sorteio de agora, desse vídeo, e um pro sorteio do último vídeo. O pé de pato? Beleza, o pé de pato pode ser um. Beleza. O que vocês acham de uma USP Kill Confirmed? Vamos pegar também. Ah, guys, aqui eu tô malucão dando tiro de 33%. Eu nunca faço isso, mas hoje, irmão, foda-se. Na moral mesmo. Então, ele não tá. A Canyon Rider é forte pra caralho. Deixa eu ver a luvinha e a faquinha lá dentro do jogo agora. Nem parece FT a faquinha, né? Float bom, parece Factory New. Float 0.12. Aquelas que a gente viu lá era 0.14 no buff. Aqui veio pra nós 0.12. Não sei se tem overpay ou algo do tipo, mas com certeza numa situação onde eu venha a vender essa luva futuramente, eu igualar o preço de uma 0.14 e o comprador vai dar preferência a comprar a minha. Fato, porque a minha é 0.12. Aí chegou aqui a AK Piloto Neon. Aí a casinha pro sorteio. Vamos fazer essa AK pro sorteio do último vídeo. E a USP também não tá disponível, guys. Ô, dúvida cruel. Mano, deixa eu pegar um. Aqui é mais certeiro, velho. Todo mundo quer. Tá lá, então já temos aqui os dois itens de sorteio do vídeo. AK Piloto Neon pro sorteio do vídeo passado, que foi ganhando todas as Doppler, a Gangnir insano. E esse agente pra esse vídeo de agora. Que basicamente é só você deixar o like no vídeo, comentar algo sobre o conteúdo do vídeo e ser inscrito no canal. Irmão, que luva absurda. Absurda. Caralho, eu nunca tive ela. Ela no game é muito absurda, pô. Eu vou voltar a usar minha AK Blue Gen. Por causa dessa luva. Essa luva é outro nível. É um bagulho inacreditável. Isso aqui é surreal de linda essa luva. Porra, e qual a Alp Gangner? Ela fica como? Mano, olha isso. Surreal, surreal. Essa luva é surreal. Ela combina com todo o meu inventário, pô. Mano, essa é a luva pra quem tem as Blue Gen mais cabulosa do mundo. Essa luva é obrigação a pessoa ter, pô. Mano, com a AK Vulcan, isso aqui deve ficar espetacular, velho. Mano, tem uma Vulcan aqui de $868. Cabe num sorteio diário. Vou tentar ganhar ela. Vou usar um pouquinho ela. E depois eu vou botar pra sortear pra vocês. Esse mês já bateu minha cota do que eu pegar pra mim, né? Agora eu tenho que dar foco no sorteio pra vocês. Senão eu tô fodido. Vai tomar no cu, caralho. Hoje é meu dia, porra. Isso é csgo.net, isso é cupom Profit. Quem tava pedindo pra eu usar a AK Vulcan e perguntou, você não tem a AK Vulcan? Eu tenho! Eu emprestei pra um gringo ali, ele vai me devolver agora aqui a Vulcan. Cadê? Essa daqui vem como? $868. Factory New. O sorteio mensal de novembro está um absurdo. Serão R$130.000 em skins para 19 vencedores diferentes. Alp de Prince. Alp Hydra do Deserto, Glock Fade e todas as facas Marble Fade do CS. Entre elas, Butterfly, Karambit, duas M9 baionetas, Talon e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. Dia 4 do 12 será sorteada essa AK Vulcan pra quem deposita no CSGOnet usando o cupom PROFIT. Guys, estamos quase chegando em 1.800.000 sorteado de outubro do ano passado até 4 do 12 desse ano, hein? Já estamos nos 2 milhão. O ritmo é mais ou menos 300 mil por mês, considerando sorteio mensal, sorteio diário, sorteio especial. E agora vamos lá pra dentro do jogo pra ver essa bebezinha.
É o kit, irmão. Não tem jeito. É o kit. É o kit. Aí, ó, já dá pra você fazer o comentário do vídeo pra participar do sorteio do agente. Qual adesivo você colaria nessa AK? Já aproveita. Já tem como fazer o comentário aí. Qual craft você faria nessa AK pra agregar? Quem sabe eu não faço o seu craft. Ou então você fala, Saulo, essa AK já é linda, eu não colaria nada nela. Beleza. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, comenta. Comenta também pra participar do sorteio do agente. Daryl Sangrento, Caveirinha. Tamo junto, meus lindos. Um beijo e fui.